É importante você ver um local entre a cozinha e a sala de jantar. Você verificar um local para você colocar essa mesinha, esse cantinho do café, que não vai interferir na sua circulação, porque vai ter coisas ali em cima que são frágeis. Para o local, você pode escolher um buffet, um aparador, alguma mesinha que você já tem na sua casa, que não seja muito baixa nem muito alta, um tamanho ideal ali para você colocar o seu cantinho do café. Se você não tem nenhuma dessas mesinhas e gostaria de economizar um pouquinho mais, você pode colocar uma prateleira. E essa prateleira, você vai lá e apoia ela numa mão francesa, ou, tá muito na moda agora, gente, você coloca com aquelas alças de couro, sabe? Então vai ficar super bonitinho, e aí você tem um espacinho do café ali e não precisa ser necessariamente uma mesa. Agora, se você não tem aquele espaço perfeito para colocar o seu cantinho do café, aí você pode colocar em alguma bancada que você tem na sua cozinha ou na sua sala de jantar, até mesmo aquelas bancadas que dividem esses dois ambientes. E aí você escolhe para as peças não ficarem muito bagunçadas ali, misturar com outras coisas que você vai usar nessa bancada. Você coloca uma bandeja grande, coloca tudo dentro da bandeja e deixa bem no cantinho. E aí fica perfeito ali um cantinho do café.